A Secretaria de Estado de Saúde confirmou mais uma morte causada pela febre maculosa em uma cidade da região leste mineira. Era um homem que tinha 24 anos, morador de NAC. Com este já são então 3 casos esta semana. Os outros 2 foram de Patinga, né? A Gisele Ferreira tem os detalhes. É, a gente vai ficando assustado, né, Gisele, com os casos que vão sendo registrados, né? Nico, este é o 3º caso de morte por febre maculosa registrada essa semana aqui na região do Vale do Aço. Ontem a Prefeitura do NAC, de NAC, publicou no site institucional a morte de um homem de 24 anos, que ele morreu em 24 de julho, essa morte estava sob investigação, então acabou sendo confirmada. Segundo a Secretaria de Saúde do município, ele teve contato com manejo de animais em uma área de vegetação e que possivelmente teria contraído a doença neste local. Esta semana, a Prefeitura de Ipatinga também confirmou outras 2 mortes de 2 homens também que teriam tido contato com uma área de vegetação em um outro município. Os municípios aos quais essas vítimas elas tiveram acesso não foram divulgados pelas prefeituras. O que se recomenda é prevenção, Nico, prevenção em relação a essas áreas e saber se essas áreas elas são epidêmicas para a febre maculosa. Agora, a orientação das prefeituras é que os sintomas são muito parecidos com de outras doenças, como, por exemplo, a dengue. Então, quem for contaminado pelo carrapato e apresentar sintomas de febre alta, vômito, diarreia, manchas pelo corpo, que procure urgentemente a unidade de saúde mais próxima. Eu volto com você, Nico. Tá, obrigado, Gisele. Tá dado o recado aí.